Ô, Boca! Pega e vaza, mano! Vai, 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 vai! Tá incomodado aqui, ô! É, é! É o Boca, de boca aberta! Fala lá! É da puta! Deixa meu para-choque aqui! Ô, viado! Larga meu para-choque! Tá do Jasso, mano! Pegou o para-choque, puta merda, cara! Entrou nessa rua aqui, mano! Meu Deus, esse carro não dá nem pra pular a lombada, cara! Ô, esse piá vai fazer merda, mano! Olha lá, ele lá, ó! Tá vendo lá? Lá na frente lá! Nossa, mano, eu vou já desce e gruda. O que, que ele tá fazendo com o meu para-choque lá, mano? Aí tá. O que, que ele tá fazendo com o meu para-choque lá, mano? Olha lá, olha lá, olha lá, vai, cagada. Vai jogar pro. Ô, Piau, ô! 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 Ô, caralho! Ô! Ô! Olha, vai quebrar o carro. Olha, caralho, que piado ganho, mano. Gruda aí, gruda ele. Ô, Pia, deixa o meu para-choque aí, caralho. Deixa meu para-choque, é isso? Ih, tá dogão, tá doidão. Não, não vai quebrar o carro da Jana. Sai, não, foda. Ih, pode soltar isso aí, cara. Solta isso aí, Pia. Solta isso aí, cara. Que sair de perto? Dá meu para-choque, cara. Pega lá, Hércules. Pega lá, Hércules. Ó, ó, oh, oh, olha lá. Ô, oh, menino, ô, oh, piazinho, ó. Oh. Não viaja, cara. Olha lá, cara. Segura, Hércules. Ó, oh, pedrada, pedrada, pedrada. Ei, ei, ó, oh, o carro da Jana ali, o animal. O que, que tu vai fazer? Ô, oh, ô, oh, seu animal, tô arrumando o Mustang, mano. Esse para-choque é do Mustang, cara. Ó, oh, cuidado, Hércules. Ô, oh, não, viado. Não, meu para-choque não, mano. Nossa, vou te matar, ô, seu bostinha. Ai, que pé de bosta. Pega lá, Hércules. Pega o bagulho, cara! Pega lá, Hércules! Segura aqui, segura aqui, segura aqui, vou lá pegar. Segura, cara! Ô, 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 Poca! Ô, Poca! Ô, Poca, devolve aí, mano, o bagulho! É um bosta! Devolve que eu te desculpe, devolve! Devolve, animal! Devolve o bagulho, cara! Ó, cuidado, cuidado, cuidado! Ô, Poca, devolve o bagulho, mano! Nossa, ele vai... Pega lá, Hércules! Pega lá, Hércules! Pega lá, cara! Ele vai quebrar tudo, mano! Pega lá! Pega lá, Hércules! Pega, pega! Ô, Hércules, gruda essa merda e sai correndo, cara! Pega, sai daí, Hércules, sai daí! Você volta pra cá, Poca! Você tá fudido comigo! Você tá fudido comigo! Vai quebrar o carro da Jana, mano! Vou vazar aqui! Ei, ei, ei! Sai, sai! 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 Nossa, que piazinho lazarento! Puta merda, mano! Ai, que merda! Meu Deus do céu! Galera! Que situação! O Boca tá revoltado, galera. Meu Deus do céu, mano. Ô, moleque, me quebrou os... Nossa, mano. Puta merda, velho. Nossa, galera, eu acho que dava pra recuperar aquele para-choque. Agora já era, né, mano? Não sobrou nada. Puta merda, galera. O que, que eu vou fazer agora, mano? Que merda, que merda, que merda! Fala aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Antes de começar esse vídeo aqui, eu vou apresentar uma plataforma pra vocês, galera, que é esse joguinho aqui, né, mano? Eu jogava muito quando eu era mais novo. Só que, cara, depois que você fica mais velho, você fica ruim, você tem que treinar, tá ligado? Eu ainda não sou bom nesse jogo, eu coloquei os moleques pra jogar pra mim. E aqui eu tô conseguindo fazer uma renda extra, galera. Já consegui fazer 4 mil reais nesse joguinho aqui, galera. E eu vou mostrar pra vocês como é que funciona, ó. Eu vou depositar aqui 10 reais, ó. Vou apostar 10. E vamos começar. Não vai ter como eu filmar pra você, eu tô sozinho aqui, mano. Putz, não tem nem como eu... Mas eu vou tentar filmar com uma mão só que eu sou ruim, galera. Vamos começar aqui então. 10 pila, galera. Se eu perder 10 pila, tá de boa. Porque eu coloquei o Hércules pra jogar pra mim. O Hércules é bom. Assim, o melhor de todos, galera, é o mini hater, tá ligado? É que eu sou ruim ainda, galera, nesse joguinho. Sou muito lento, tá ligado, mano? Mas eu tô melhorando aos poucos, galera. Ó, pode ver, eu sou muito agoniado, tá ligado? Por isso que eu perco. Vamos ver, galera, eu nunca consegui fazer dinheiro. Sempre os moleques fazem pra mim. Vamos ver se agora, dessa vez aqui, ó, peguei o Iminha. O Iminha, você sabe que vai puxando todas as moedinhas. E a intenção do jogo, galera, é você desviar todos os obstáculos aqui e não deixar os trem bater em você. Às vezes você toma a decisão errada, ó. Tipo, eu não tô pegando nenhum Iminha, ó. É, nenhuma moedinha, ó. Ó, tipo, agora eu me ferrei. Ó, e eu morri. Então, galera, eu não sei jogar esse joguinho. Eu não vou nem jogar mais, porque senão eu vou perder. Só que é nesse jogo, galera, que eu tô fazendo uma grana extra aí pra me poder pagar as peças do Mustang. Já consegui comprar algumas coisinhas aí que tá pra chegar essa semana. E tamo ali na oficina trabalhando, aconteceu um monte de coisa. Eu vou colocar pra vocês aí, galera, pra vocês entenderem. Quem não assistiu o vídeo passado, né, mano? O Boca de Traíra destruiu o meu para-choque, mano, do Mustang. Eu não sei, galera, se dava pra recuperar, pode ser que dava, não sei. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou passar aqui, galera, fazer um orçamento numa outra loja que tem aqui do lado da oficina. Por quê? Eu tenho que fazer do lado da oficina, mano, esse começo de reforma do Mustang. Porque daí eu consigo mostrar pra vocês do começo ao fim aí como que eu vou conseguir recuperar meu Mustang. Ai, tá sendo uma fase difícil, galera, difícil. Mas eu vou passar por isso.
Então, galera, clica no primeiro link da descrição, faz seu cadastro aí e, mano, depois que estiver bom, confiante, você começa a jogar, beleza? E aí sim você faz a tua grana extra. Eu vou fazer o seguinte, eu perdi 10ão aqui agora, mano. Puta, perder dinheiro não é bom, né, mano? Então eu vou dar uma analisada na molecada aí, vou ver quem consegue jogar pra mim. Porque, cara, eu sou muito ruim, mano. Eu já sou sincero, mano, sou muito ruim. Eu não consigo ganhar, eu nunca ganhei. E só os moleques que fazem pra mim, os mini haters, galera, estão dormindo, ó. São 3h30 da tarde. Se eu for lá na casa deles agora, eles não vão acordar, ó. Mas eu vou ligar pra eles, vamos ver se dá boa. Que daí eu posso ir lá fazer o dinheiro lá, né, mano? Vamos ver se eles vão atender. E tá chovendo demais hoje, o dia tá ruim, mano. Tamo trabalhando, já me cortei tudo. Tava limpando o para-brisa do Mustang lá. Cara, é difícil eles atenderem, mano. E aí o melhorzinho que tem ali é o Hércules, mano. Só que ele tá trabalhando na oficina agora, ele não vai conseguir. Bom, galera, não vou nem ficar tentando. Boa, eu tô aqui do lado da empresa já. Chegar aqui, eu acho que é aqui mesmo. Tem uns carros, uma oficina grande aqui. Eu vou chegar ali e vou ver, galera. Vou mostrar o vídeo do Mustang ali, mostrar umas fotos e vou ver se eles conseguem fazer um orçamento. Quem sabe dá. Mas, porque eu não vou conseguir gastar agora 57 mil, galera. Quem sabe a gente pesquisando a gente consegue achar um lugar que seja mais em conta. É, não vou nem tentar, galera. Eu preciso fazer dinheiro hoje. Então eu tenho que achar alguém. Vou ter que treinar alguém, né, mano? Tem que ser moleque novo, que tenha dedo fino. Eu destranquei meus dois dedos, galera. Então eu não tenho flexibilidade, não consigo mover os dedos rápido. Vamos meter marcha. Galera, deu boa. Conversei aqui com os caras. Eles vão fazer um orçamento também. Eu vou fazer uns três orçamentos, né, galera? Assim, pra mim ver o que, que é melhor pra mim. Acabei, eles me mostraram um carro que eles fizeram ali, uma caminhonete capotada também. E a caminhonete tá zero, mano. Você olhando assim, tá impecável. Então, tipo, o serviço deles é bom aqui, pelo jeito. E agora só vamos ver, eles vão fazer um orçamento, eles vão ali ver o carro. Não sei se hoje ou amanhã. E já fazem um orçamento e a gente já dá uma analisada, galera. Quem sabe eu fazer aqui do lado mesmo, seria melhor pra mim, né, mano? Pra gente poder gravar. Beleza! E hoje eu vou ter uma atualização boa, mano. Eu não sei como é que eu vou conseguir o dinheiro pra me conseguir arrumar o carro. Porque, galera, tem que ter um começo bom. Tem que ter a metade da mão de obra do funileiro. E tenho que ter as peças, né, mano? Algumas peças que, vamos supor, que vai precisar trocar. Mas a gente vai tentar recuperar, ali, as portas, não sei, vamos ver. Porque o caro mesmo é as peças, né, mano? A mão de obra também é caro, mas essa mão de obra não... O cara vai ter que pagar mesmo. Vou voltar lá pra oficina agora, ó. Deixa eu ver se o Boca tá por aqui. Piazinho lazarento, cara. Não dá pra dar moral pra ele não, mano. Ele bate até no cara, se duvidar. Vamos voltar ali na oficina, galera. Vamos funcionar o Mustang. Tomara a Deus que ele pegue, né, mano? Quebrou muito o para-choque, mano? Ah, quebrou tudo. Quebrou tudo o para-choque, velho. Olha aí. Ah, já era recuperar isso aí, mano. Pô, fui ali na funilaria ali, mano. Os caras falaram que recuperava o carro, mano. Para-choque, tudo aí, ó. Já era recuperar isso aí, mano. Já era, pode jogar fome. Não, já era, mano, isso aí. Porra, mano. Não, olha que o Boca aparecer aqui, pisador. Vou botar ele na cadeira de choque. Tá, vamos funcionar esse trem aí, mano. Vamos mesmo. O cara da funilaria falou que vai fumaciar pra caralho. É. Foi óleo na cabeça. Com 5 minutos. Vamos torcer que não fumacie aí, né, mano? Vamos ligar, galera. Agora vocês vão ver o Mustangão ligar pela primeira vez. Quem tá ansioso? Eu também. Essa bateria não é original do Mustang, mano. Certeza. Não, já foi trocar? Já, né? Eu lembro que eu troquei uma vez. Vamos ver, galera, se vai ligar ou não. Vamos lá. Vou lá dentro do carro, mano. Posso fazer as honras? Não vai pegar, eu sei que não vai pegar. Desgrama é cheio. Tem alerta, teu! Que? Já funcionou o alerta? Ó, galera, ô, Mustang voltou! Eu? Aham! Vou dar uma piscadinha pra vocês se adorarem. Ah, galera! Aí, ó. Ah, olha lá, multimídia aceso, pai, deu aceso! Nossa, sério, cara! Meu Deus, segura aqui, Hércules! Entra aqui, ó, comigo, ó! Pera aí, galera! Ó, a porta ali, ô, animal! Meu Deus, ó, o cara batendo as portas ali nos elevadores! Segura aqui a câmera! Tá amassado, mano, vai amassar mais! Não, sai daí, Hércules! Pine daí, cara! Deixa eu entrar com o Caio aí, mano! Eu quero, eu não sei se eu quero ficar aqui fora, não sei se eu quero ficar lá dentro. Eu quero ficar aqui fora. Segura aqui, Hércules, ó. Ó, galera, tem até trava. Ô, tá travando tudo, viado. Caralho. Sai daí, vai pra trás, homem. Pô, tem que ficar xingando meu câmera. Vai lá, galera, ó. Ó, ó, ó. Ó, ó, travei. Destravei. Tá. Pau! Onde tá o bagulho? A câmera tá dormindo lá, cara. Quero ver roncar. Quando eu chego aqui na frente, pode ver a hora do Brasil. É, mano, ó, vou te despedir, Hércules. Já tá gravando aí, ó, meio tudo errado. Só pra você me falar, pessoal. Joga lá dentro e seja feliz. Não vai estourar tudo, mano? Vai estourar tudo? Pode ficar aqui mesmo, né? O barulho sai lá atrás, né? Meu Deus do céu, que medo, galera. Vou clicar nesse botão aqui, ó. Vamos se relacionar. Meu Deus, meu Deus! Ligou o painel! Ó!
Ó, os três pneus furados, tá funcionando tudo, ó. Nível do líquido limpo dos vidros baixos. Modo de assistir nas Friends. Modo escape não disponíveis. Modo escape não disponível, ok. Pneus baixos, ok. Nível de líquido dos vidros no braço, ok. Modo de assistir ativo, ok. Alerta. O alerta tá acionado, não tem o que fazer. Ó, desativou o alerta, Pia. Caralho, vamos escutar um som aqui, mano. E agora, Piazão? Tô. Eu tô com o pé. Eu tô com o pé ardendo. Liga ou não? Ligo. Parou, acelera, né? Só ô, Caio, mas dá uma olhada no painel, ver se não tá usando nada ali. Ah, tem um monte de botão lá. Tá igual uma árvore de Natal o painel. As coisas vão ficar aparecendo porque tá sem o sensor do para-choque, as coisas lá, né? O que você tá gravando, Hércules? Tô gravando. Ó, que cara boca aberta. Ó, que cara boca aberta. Meu Deus, tá gravando, viado. Quando a cara é boca aberta é do boys, né? Não, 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 mas tu que me entregou. Mano, mas veja bem. Você tá gravando, você não vê o que você tá gravando? Tô cuidando, tá o cara esqueceu de apertar o botão pra gravar. Tô puto da vida, né? Ele entregou assim, ó, tá gravando, ele falou. Eu tô enrolando aqui, mas eu tô cagado de medo de ligar esse trem, cara. Vocês querem escutar lá da frente ou de trás? Tanto faz, só liga. Vai lá pra trás, lá, pai. Só fica ligeiro no botão pra você poder desligar. Sério? Claro. Fazer algum barulho estranho. Nossa, porra. Ixi. Qual que é os passos agora, mano, que a gente vai ter que fazer? Tem um fusível queimado e vou tirar a vela. Tem um fusível queimado? Nossa. É do escape? Qual? Ah, pode crer. E aí tira as velas. Tira as velas, né? E se não pegar, a guitarra passa o aparelho. O aparelho tá aí? Não, vai pra mim. Galera, vamos dar um tempo aí, vamos ver. Vamos tentar mais uma vez. É ruim quando o carro fica assim, naquele jeito, né, Caio? É perigoso derreter tudo, né? Já ou não? Já. Pô, mas assim, só de ver o bagulho funcionando o painel ali, eu vou funcionar o multimídia lá pra ver. Mas não tem, sei lá, não tem que estragar, né, mano? Dá pra curtir o sonzeira, né? Posso colocar lá? Pode colocar. Já? Parece que andava um nosso garadão. Ih, fogo, mano, fogo!